Justin Ribeiro, USA Lifetime Star Reporter, and today we are in a Brazilian school. And today we are with one of my daddy's friends, and let's get on. But today I'm going to be speaking Brazilian for anyone out there who doesn't understand. Então, que é seu nome? Meu nome é Ana Flávia Camargo Barbosa Fiorato. Tá bom. E como é ficando um principal de uma escola aqui no Brasil? Olha, eu fiz o curso de pedagogia, depois eu fiz o curso de especialização em administração escolar e supervisão escolar. Eu ingressei por concurso público, porque é concurso público, você faz uma prova, né? Se você passa nessa prova, você ingressa no trabalho público e vai, aí você escolhe, na verdade quem escolhe são os administradores públicos, quem escolhe a pessoa para ser a diretora de escola. Tá bom. E papai, como que fala inspire? O que te inspirou? Sim, o que te inspirou para ficar um principal de uma escola? Ai, a minha família toda, todas as mulheres da minha família são professoras. E eu sempre gostei muito de criança e eu queria auxiliar, fazer alguma coisa em prol das crianças, principalmente crianças carentes. Daí eu vim trabalhar numa escola da periferia, onde realmente as crianças são mais carentes. E de crianças, como é o crianças aqui? Eles é bom, legal? Ai, elas têm uma dificuldade muito grande. O problema maior que nós enfrentamos aqui não são com as crianças, são com as famílias. Nós temos famílias onde nós encontramos pais que são viciados em drogas, que são viciados em álcool. Nós temos muitos pais que estão na prisão. Muita violência doméstica, existem pais que mataram a mãe, mães que mataram o pai. Então essa é a nossa dificuldade, trabalhar com crianças assim. Então nós trabalhamos não só o lado de aprendizagem, como o lado moral dessas crianças também. Nós contribuímos para isso. E como é o professor aqui, eles é bom de fazer uma criança estudar? Sim, sim. Ainda que a gente tenha dificuldade, o número de professores não é o suficiente. Nessa escola nós temos 44 professores. Nós precisaríamos de muito mais. Nessa escola nós temos crianças com síndrome de Down, nós temos crianças com várias dificuldades. Intelectuais. E nós não temos suporte suficiente para auxiliá-los. Essa é a nossa dificuldade, a mão de obra escassa, vamos assim dizer. Tá bom. E o que você trabalha nessa escola para pegar? E só assim? Eu trabalho na escola para... Qual um grande objetivo que você tem aqui na escola? Ah, e o objetivo maior meu é que a escola se torne um lugar melhor para essas crianças, porque a maioria tem um lar muito ruim. O lar dessas crianças é muito difícil, um lar de muita violência. E eu gostaria que a escola fosse o segundo lar dessas crianças, moral dessas crianças também. Nós contribuímos para isso. E como é o professor aqui, eles é bom de fazer uma criança estudar? Sim, sim. Ainda que a gente tenha dificuldade, o número de professores não é o suficiente. Nessa escola nós temos 44 professores. Nós precisaríamos de muito mais. Nessa escola nós temos crianças com síndrome de Down, nós temos crianças com várias dificuldades. Intelectuais. E nós não temos suporte suficiente para auxiliá-los. Essa é a nossa dificuldade, a mão de obra escassa, vamos assim dizer. Tá bom. E o que você trabalha nessa escola para pegar? E só assim? Eu trabalho na escola para... Agora.
Qual um grande objetivo que você tem aqui na escola? Ah, e o objetivo maior meu é que a escola se torne um lugar melhor para essas crianças, porque a maioria tem um lar muito ruim. O lar dessas crianças é muito difícil, um lar de muita violência. E eu gostaria que a escola fosse o segundo lar dessas crianças e que fosse melhor para elas, que elas fossem mais felizes na escola e que elas se preparassem realmente para o futuro, porque o futuro é difícil. Tá bom. So, thank you for watching e obrigado pelo seu tempo. And the flip side and stay focused. The computer room where the children learn a little bit about computers. Inside a classroom. Show the classroom, man. Can you read what's reading over there? Eu já falei, Lucas, que a gente tem que ir para casa.